Bom dia, turma. Tudo bem com vocês, pessoal? Mais um vídeo para vocês aí. Arando terra com o Valmetão. O Valmetão deu uma tolada, pessoal. Pense num vídeo que saiu aí. Não deu para terminar a terra, a gente deixou a grade lá. Aí quando choveu a noite, a gente foi buscar. Quem disse que saiu, meu irmão? Tratou atolando uma terra dura de mais de 10 anos. Era arando e só rabiscando por cima. Mas quando a gente foi buscar com 2 dias, eu quase não saio, pessoal. Quase não saio. Tratou atolando onde não tinha arado, viu? E tá aí, galera. Segue o vídeo aí. Beleza? O Valmetão 128, motor MWM, 6 cilindros. Pessoal, tá desocupado, viu? Aquela gradinha ali de 12. Você arrasta de primeira simples, segunda simples e de quarta média. Reduzida, nem sonha de usar na vida. Nunca, nem sonha de usar. Beleza? Tá aqui, turma. A área é essa aqui, ó. Tá aqui meu cachorrinho, Leão. Olha, olha, tá ali. Valmetinho. Valmetinho tá ali, pessoal. Não larga meu pé de jeito nenhum. E tá aqui, pessoal. Acompanha aí o vídeo, beleza? Vai ter vídeo top aqui arando terra com o Valmetão. Não vou perder um vídeo só se quieto. Vamos aproveitar, né? Enquanto tem conteúdo. Ah, a gradinha dessa tá desocupado, meu filho. Só o Valmetão que tá descalço, né, pessoal? Mas uma gradinha dessa ele vai embora. Futuramente vou mandar recapar esse pneu, que isso aqui é pneu balão. Beleza? Tá aqui a área, terra bem molhada. Foi arado ano passado. E tá aí, pessoal. Acompanha o vídeo. E vamos que vamos. E Valmetinho tá aqui no meu pé. Valmetinho! Ô, Valmetinho! Você vai arar a terra mais papai, vai! Pessoal, tá aí. Segue o vídeo. Tá ali, Luca. Aê, Caluca! Meu sobrinho ali, auxiliando aí. Buscar um óleo, uma coisa ou outra. Só sei trabalhar com a turma no com o rapaz no pé. Meu sobrinho. E vamos que vamos, galera. Acompanha o vídeo aí.
desse jeito, não me larga não. Eu trouxer 20 vídeos aqui. Finalizado, pessoal, aí aração, vocês viram aí, terra bastante molhada, turma. Aqui eu arei porque é uma terra ariusca, de areia, e não é tão plana, porque se fosse bastante plana, a água acumulava ali e não ia não. Arei, tem muitas terras aí, galera, que já está arada, não planta, outras para arar não ara, e principalmente terra de barro. Terra de barro nem se vê. Olha, turma, eu atolei esse trator, foi porque não deu para registrar, eu atolei esse trator, fui tirar a grade. Tava arando uma terra, não vou deixar para terra na manhã, quando foi no outro dia, choveu a noite toda. Aí fui buscar, aí fui lá tentar arar, não deu para arar. Deixa aí, deixei o trator lá na propriedade. Depois, meu amigo, fui buscar no outro, com dois dias. O trator se atolou sozinho para me tirar, foi uma briga, galera. Foi luta, porque o bicho é bruto. Motorzão MWM 6 cilindro, o Cancão Pia aí. Galera, finalizamos, tá aí. Terminei a terra, vou mostrar para vocês. E vou aguardar aí 4 dias, galera, para me repassar. Que eu gosto de uma terra repassada, certo? Eu recomendo aí para quem não tem condições de botar um adubo, repasse a terra, are, descanse 2 ou 3, 4 dias e repasse. Beleza? Pessoal, quem gostou aí, deixa aquele like aí, tá? Se inscreve no canal, beleza? Canal, a vida só é dura para quem é mole. Beleza, turma? E vamos lá. E já já tem mais vídeo, viu? Já já tem mais vídeos top aí. Beleza, pessoal? Deus abençoe a vida de cada um de vocês aí, ok?